Olivia, Flavien, Kevin, Thomas, Nathan. D'une chanson qui s'appelle Petite Boîte. D'accord. Et de quoi elle parle cette chanson alors? Du cycle de la vie. Uma caixa bem na traça, uma caixa bem quadradinha, uma caixa, outra caixa, todas elas iguaizinhas. Uma verde, outra rosa e uma bem amarelinha, todas elas feitas de tic-tac, todas elas iguaizinhas. As pessoas dessas casas vão todas pra universidade, onde entram em caixinhas quadradinhas, iguaizinhas. Saem doutores, advogados, banqueiros de bons negócios, todos eles feitos de tic-tac, todos, todos iguaizinhos. Jogam golfe, jogam polo, bebendo um bom martini dry. Todos têm lindos filhinhos, bonequinhos engomadinhos. As crianças vão pra escola, depois pra universidade, onde entram em caixinhas e saem todas iguaizinhas. Os rapazes ficam ricos e formam uma família, todos eles em caixinhas, em casinhas iguaizinhas. Uma verde, outra rosa e outra bem amarelinha, que são todas feitas de tic-tac, todas, todas iguaizinhas. Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes on the hillside, little boxes all the same. There's a green one and a pink one and a blue one and a yellow one, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same. And the people in the houses all went to the university, where they were put in boxes and they came out all the same. And there's doctors and lawyers and business executives, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same.